Why do you fight? I know you're awake. Answer the question. Why do you fight? For my friends. I'll do whatever it takes to keep them safe from freaks like you. Keep them safe. Every move you've made has put them directly in harm's way. Destroying our property, assisting our sworn enemies, attempting sabotage against our mission, which, by the way, has nothing to do with your world. We are leaving this barbaric planet behind as soon as our ship is repaired. You forgot the part where you took our Kingdom Stone, where you ruined years of peace between my people and put thousands in danger. An unfortunate side effect, yes. But I wouldn't have resorted to such drastic measures if you had the common sense to stay out of our affairs. Thanks to you, your companions are in more danger than ever. Allow me to show you the consequences of your stupidity. Lilac! I had to do something! Answers, Commander. Give them to me. Don't be a fool. You've seen how far I'll go to get the information I need. Don't tell him anything! Very well. Don't say I didn't warn you. I'm the last one! There's no one else left! There, you happy? I'm telling the truth! That's nice to know, but I was more interested in your resolve. You crack easily, it seems. And this one. I have a funny feeling about you. I'll bet I could hack at your limbs all day and you'd still find a way to bite back. I'll do more than that, you monster! When we've lured the rest of your group into our hands, you'll be at the top of our execution list. Sir, the chasers are within visual range. Let's see what they're made of. E aí, pessoal, beleza? E vamos continuar aqui a saga de Freedom Planet. Eu amo esse jogo. E agora nós voltamos pra Thermal Base, que é a sétima fase de Lilac. É a sétima fase da Mila e da Carol. E, bom, a gente agora tá no segundo ato jogando com a Mila pra poder fazer sentido da história, né? Porque, né, a história não faria muito sentido e tudo mais. Eu não sei, eu tô confundindo demais as coisas. Mas agora eu não posso mais voltar, porque esse episódio já está sendo gravado logo, tipo, no meio, assim, de outro episódio. Então, já nem eu nem sei mais o que eu tô falando, pra falar a verdade. Mas, ok. Como eu disse no episódio passado, a Thermal Base, o segundo lado da Thermal Base, ela é mais baseada em água do que lava. Mas você ainda tem que pegar as chaves pra colocar nos negócios aqui. E, bom, essa fase aqui ela tem um cartão bem chato pra se pegar e eu vou mostrar pra vocês como que é. Aqui, ó, como eu disse, tem água nesse lugar. Então, vamos ver se tem algum cartão aqui por baixo da água, porque com certeza vai ter. Muitos cristais também. E... ahá! Sabia! Vamos avançar então aqui a fase. Tem um monte de escudo nessa parte aqui, eu não sei pra quê. Mas... tem um cartão aqui? Não, tem um escudo, o escudo de Sakura que eu gosto. Ok, adeus. Não, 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 não atire em mim. Não atire em mim! Não atire em mim! Saia! Não! Haha, ok. Ah, voltamos com fogo aqui, viu? É só falar que... ah, ok, agora a gente tem água de novo. Fuck. Aqui é dois caminhos. Por baixo você vai com a Mila e por cima você pode ir com a Carol, porque ela tem um wall jump. Eu não sei se eu poderia ir com a Mila ali pra cima. Vamos tentar desafiar eu mesmo aqui. Talvez eu... ah, ó, que bom, eu consegui. Quem diria? Opa. Ok. Não tem nada de especial nas duas rotas, aparentemente, mas tem um cartão aqui. Haha! Beleza. Uou. Sabe, eu não sei... como esse aqui é a metade da fase, eu não... mano, tá bugando demais. Eu não sei se eu faria essa fase mais outra, ou então eu faria duas coisas, porque... é, eu não sei. Eu estou confuso. Eu não sei o que eu faço. Bom, é... vamos ver o que vai dar, ok? Ah, que coisa. Beleza, então acho que agora a gente só pode seguir aqui por baixo mesmo. Eu acho que não é a parte onde tem o cartão.
E aqui, pessoal, eu gosto de usar isso aqui como um exemplo de level design interessante e inteligente e muito legal da parte do Strife. Por exemplo, você vem aqui e puxa aqui pra baixo. Até você saber mais ou menos o que vai acontecer com o negócio, você fica, tipo, tá tremendo. Mas depois, você olha aqui no canto, você tá vendo que tem um bagulho que tá amacetando as coisas, certo? E você fala, perigoso. É ok, acho que é, vamos ver então o que aconteceu aqui. E você daí percebe que a água sumiu. Beleza, então agora eu tenho que voltar pra continuar. Ok, eu me pergunto o que era aquele negócio que amacetava você. E logo em seguida, aqui pra frente, o que o Strife faz? Ele coloca o obstáculo aqui. Entendeu? Então, tipo, ele introduziu a gente pro obstáculo de uma forma indireta. E depois, ele foi e colocou o obstáculo em prática, entendeu? Isso que é level design inteligente. E cuidado pra não ser amacetado, porque, como eu disse antes, você pode morrer instantaneamente nesses lugares e não é legal. Ok, nessa parte... Ah, não tem nada aqui. Nessa parte, ignore esse botão primeiro aqui. E pule pra baixo aqui, vai ter a água. Aquele botão vai fazer a água subir. Você não vai querer a água subindo, porque senão você não vai conseguir pegar essa chave. Daí com essa chave, agora a gente pode... por favor, deixa eu subir. Ok. Agora a gente pode apertar o botão e seguir em frente com a correnteza pra gente ir mais rápido aqui. É, você nem precisa apertar o botão pra falar a verdade, né? Mas é bom apertar o botão. E aqui vai ter um segundo botão, assim. Um segundo botão, não. Uma segunda chave. Pega a segunda chave e usa daí aqui. Nesse lugarzinho interessante. E agora pega o caminho por cima aqui, porque é mais seguro. E agora... Tem um cartão ali. Tem um cartão ali. Beleza, mas agora com isso, já que a gente pegou a chave extra ali... Não! Caraca, eu não lembrava disso. Eu achava que só tinha água nesse segundo ato. Nunca vi tanto fogo na minha vida. Ok, agora que a gente pegou a segunda chave, nós subimos nessa escadinha aqui. E podemos pegar duas vidas. E um cartão. Eu acho que com isso a gente pegou todos os cartões do ato 2. Yay! Ok. E com isso a gente finalizou esse ato, basicamente. Aqui nesse elevador vai vir esses caras aqui. Então tome cuidado com eles, porque eles são fortes até. Uxa! Ah, senhor. Aí. Pronto, morreu. Viu? É bom você usar o escudo da Mila nessas horas. Recupere a sua vida e se prepare para o chefe. Que, na minha opinião, é um chefe bem legal. Esse bônus não vai fazer nada comigo porque eu tô no time attack. Fuck. Muito obrigado, GLaDOS. Ok, então... Esse chefe, ele vai ficar puxando lava e ele pode esquentar as plataformas. Então, nessas horas, não fique em cima das plataformas, ok? Mas, ok, beleza. Depois que você bater um pouco nela, ela vai fazer o psh aí, assim. E ela vai soltar essas coisas de ferro, fique no canto. E depois disso, ela vai aparecer mais uma vez, por baixo agora. Então, você vai continuar acompanhando ela. Yep. Tenha cuidado com esses ataques de lava, porque todos os ataques dela vai dar multi-hit em você. E como eu tô de Mila, ela vai morrer. Beleza. Mais uma vez, você se segura aqui pra não vir nada. Mas dessa vez, em vez dela só aparecer, ela vai virar uma bola de espinho. Então você escuta meio que o barulho assim. E depois você corre pra esse lado aqui, pula pra cá pra não ser desviada e beleza, já era. Agora... É o último ato dela. Só você bater na GLaDOS, ou melhor, na Syntex, whatever, não sei o nome dela. Daí você simplesmente vai destruir ela. Ih, não. Não, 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 não. Não, não. Ah, não. Fuck you, man. Au. Merda, não. Tá, é só eu. Morre. Aê. Yay! Eu queria fazer o bug pra Mila não comemorar na tela, mas... E agora cutscene! Vamos ver o que aconteceu com a Lilac, não na tela de Stemtec. Lilac sent is this way! Lilac! I'm sorry I ran off without you, I'll never do it again! We gotta leave! Now!
It was so smart of your coalition to attack my ship above an inhabited planet. Whatever happened to that prime directive of yours? You think you're some blameless force of nature, don't you? That the rules don't apply to you? It's my world on the line. You know exactly how far I'll go to ensure its safety. Your world is in danger because of the suffering you caused to the other worlds! My actions have hurt people? I had no idea. I'm dreadfully sorry. Really? He's lying! I have a lot of work to do, so let's make this quick. Kill them. Pressure overload detected. The facility will implode in 6 minutes. Don't let them escape! Find out who did this! Lilac! Can you sense where she is, Mila? Something's coming! Something very, very big is coming! Stay behind me! Halt! I said halt! Well, look what we have here. Have you seen Lilac? The dragon girl? Afraid not. Well, what's with the army? Zhao and his goons are about to attack Shui Gang. I'm not about to let that happen. Zhao is going to war? Not if we reach him. All he needs is a little bit of persuasion, if you know what I'm talking about. We're friends with him. Maybe we can ask him to stop. Yeah, like that's gonna work. Hey, wait a minute. I think you might be onto something. Hop in! Ah, falta só mais 2 cartões, então... Eu acho que eu vou pegar esses 2 cartões aqui pra mostrar pra vocês, ok? Ok, então vamos abrir o guia de coisas! Freedom Planet Guia! Ah, é... cartão... isso! Que bom que eu escrevi em português e apareceu o guia aqui de boa. Esse jogo... Haha! Invencibilidade, pra que te quero? Opa! Eu dei um wall jump no, na mola. Tá, aqui tá os cartões 64 que eles estavam me falando. Ah, talvez esses... Ah, nossa senhora, mano, tava num lugar tão óbvio. Cartão. Ah, tá. Achei! Achei finalmente o cartão 63. Fuck! Ok. Ah, merda, esqueci da chave. Subchefe. Ah, nossa senhora. Vocês estão vendo esses combos, pessoal? Ah! Passando para o próximo ator. Eu acho que para pegar o próximo cartão vou precisar da minha moto, então... Uou! Não, eu tô atravessando as coisas de um jeito muito estranho. Eu sei onde tá o outro cartão. Ele está pra este lado aqui. Destinado pra ser meu cartão. Não, não, meu cartão! Peraí. Ele tá pra cá, se eu não me engano. Tá. Ah, não, eu acho que eu não vou conseguir pegar o cartão. Vendo do jeito que esse negócio funciona. Shit! Eu volto depois. Ah, estou de volta. E aqui está o cartão 66. É, então vamos ver os cartões e vamos finalizar este episódio. Tem mais um cartão locado. Fucking Thermal Base 1. Uma música muito foda. It's Brevin Time. Eu não gosto dessa música. Ah, Syntax. Ela não mudou nada desde a época que ela nasceu. Intrusion detected. Please remove yourself from the facility. Yep. Thermal Base 2. Yeah, ok. Aquatic Boss Battle. Tipo, é aquático, mas toca com a Syntax, que é um chefe de fogo. Eu não entendo. Não entendo. Bird... Current
Please remain still during the incineration process. Thank you. Imposter encaged. Encaged. Blah. I need tissue. Imposter encaged. Encaged. E isso, pessoal, é uma falha de gravação. Haha, tem isso também no Freedom Planet. Tem muito disso no Freedom Planet. E depois que eu zerar o jogo, eu vou mostrar pra vocês essas coisas no modo história. Porque sim, tem no modo história também as cenas com erros de gravação, e é muito foda isso, mas enfim. Com isso a gente vai finalizar esse episódio, pessoal. Muito obrigado por assistir. Eu vejo vocês no episódio. Eu vejo vocês no próximo episódio, pessoal. Espero que vocês estejam gostando dessa série. Eu, como eu disse no episódio passado, eu tô gravando tudo meio que na louca, assim, seguido um atrás do outro, sem saber o feedback de vocês, então. Eu não sei, eu espero que o Pedro do Futuro esteja feliz com essa série também. Eu não sei, nessa linha do tempo eu ainda não postei os episódios de Freedom Planet.